Ok. Não sei se essa é boa. Ou vai, ou racha. Claro, por que não?
Isso vai servir. Ah, meu Cristo. Agora não. Yeah.
Uhul, garoto! Parece que tem uns amigos aqui. Desculpe, querido. Vai demorar um pouco para consertar. Vou ver o que tem por aqui. Já volto. Tranquilão no jardim Zen, hein, Ingleton? Parece meio solitário, cara. Olha. Entre, gafanhoto. Encontre refúgio no Jardim Pacífico. Que merda! Os zumbis entraram, você tá bem? A doce raiva corre por nossas veias. É assim que o universo nos mostra nosso alvo. Olha, só porque tá falando engraçado não quer dizer que faça sentido. O espírito do universo massacrou minha felicidade. Portanto, também devo massacrar. Todos que perturbarem meu Jardim da Paz devem morrer! Deus! Você fez isso. Eles só procuravam abrigo, não tinham o direito de matá-los. Você vai perecer! Assim como os outros! Contra seu destino! Se acalma, cara! Ouve o sino e emite o som do caos. Sou o meu próprio mestre. Ah!
cortado aquela pessoa. Seu sangue escorre! Vai se ferrar! Desafio você a entender. Qual é o seu mantra? O medo? Trema! Vai se ferrar! O som do caos. Se esforçando ou não, você está morto. Sou uma pena na tempestade. Por que me abandonaste? Fui demitido. Minha esposa me trocou por um vendedor de geladeiras. Meus filhos viraram moleques malcriados. Agora isso? Uma maldita epidemia de zumbis? Isso é sério? Vai se ferrar! Seu merda! Espera! Adeus! Ah!
Aqui vamos nós. Ah!
Enquanto isso, a busca pela Presidente Paddock continua em Los Perdidos. Vamos agora acompanhar ao vivo a coletiva de imprensa, com o secretário de defesa, o ex-general John Hemlock, que já começou. Não mudem de canal. Ainda não confirmamos a causa da epidemia, mas é quase certo que ela foi iniciada pela transformação de um infectado ilegal sem chip. Que esta tragédia seja um lembrete para os americanos. Os chips de Zombrek são obrigatórios. Los Perdidos está em quarentena para a segurança dos que estão dentro e fora dela até que a presidente seja encontrada. A ameaça de contaminação permanece alta. Portanto, em 6 dias, com a certeza de que os sobreviventes foram salvos, não teremos escolha a não ser lançar uma grande bomba incendiária, destruindo toda a vida orgânica na cidade. Que droga! Eu sou uma vida orgânica, cacete! Pedimos que todos os civis se dirijam a uma estação de quarentena militar para aplicação de chips e evacuação. Nós vamos apresentar uma lista de estações. Que merda! Estação de quarentena na Production Bridge? Caramba! Espera, como a gente chega lá? Não dá pra andar e dirigir, não é muito seguro. Podemos consertar um desses. Ou os dois. Reforçar um com o outro. Combinar pra fazer um mais forte. Tá, foi essa a minha ideia. Vamos com isso. Veja o que consegue fazer. Caramba, docinho! Puxa, talvez possa fazer mais desses no caminho agora que sabe como fazer. Vamos para a estação de quarentena. Devia ter feito isso faz tempo. É uma bela máquina, garoto! Vamos para a estação de quarentena, rápido! Thank you.
como estou aqui? Isso me faz ronronar que nem gatinho. Acontecendo. Vem comigo. Vamos. Oi? Ah, meu Deus! Eu acho que dá pra dizer que a coisa é bem pior do que a gente pensava. Que diabos? Vamos rodar! Hora de rodar! Hora de matar! Vamos lá, bebê! Ei, ela sabe lutar! Só vai errar! Vai ser divertido! Sabe do que eu gosto, Mel? Grandes você suculentas! Você sabe do que eu gosto, Clyde? Jovens, burras e cheias de... Tira suas patas sujas de mim! Já disse pra soltar ela! Hora da festa! Festa! Você! Quem vale essa?
Queima ele! Ah, que gracinha! Vamos
Certo! Puta! Vocês! Já me cansei de vocês bancando os difíceis! Vou arrancar seu coração, garoto. É isso aí! É isso aí! Tá encrencado, rapaz! Oh-oh! É isso aí! Agora você tá morto! Lá vem o chefe! Você tá morto! Clyde! O que temos aqui? Carne fresca? Que tal, rapazes? É ou não é um banquete? Nenhum exército, nenhuma polícia, nada na cidade para interferir. Só a gente em nossa ilha particular. Acho que a gente devia se acalmar, cara. Yeah! Vamos jogar! Deixa a Ronda sair e a gente conversa. Não se mexa! Vamos lá, rapaz! Solta a gente! Tudo isso pode parar! Sabia? Vai sofrer e vai morrer! Você só vai sair daqui em um caixão! Ah!
Ai, meu Deus, salvou a gente. Ei, o que foi, docinho? É que eu nunca tinha matado ninguém antes. Sabe, eu já matei zumbis, mas eles já estão mortos, né? Nunca tinha matado um humano. Talvez tivesse mais alguma coisa que eu pudesse fazer. Você tinha que fazer isso. Ele ia matar a gente, ou pior. Nick, me escuta. Temos que sair da cidade. É fugir ou morrer. A gente vai fazer o que tiver que fazer. Certo. Fugir ou morrer. Vamos. Diego? Nick, se abaixa! Diego, buga sua arma. Sou eu, Nick. Acaba com ele logo, tô ficando nervoso. Cala a boca. Diego, é o Nick. Nick? Nick, amigo! Caramba, cara, sinto muito. Graças a Deus, finalmente te encontrei. Ouvi uns gritos e vim pra cá. Tava procurando a oficina da mulher que você me falou. Caramba, Nick. As coisas estão muito ruins, cara. A gente tá ferrado. E a sua unidade? Minha unidade foi detonada pelos zumbis. A gente tava naquele museu novo, sabe? Uma grande exposição. Até a presidente tava lá. Ela ficou na mão. De repente tinha zumbi por toda parte. E eu... Eu dei o fora, cara. E agora virei desertor ou coisa assim. Não deixam ninguém sair. Estamos em quarentena. É por isso que eu queria te encontrar, cara. Você conserta coisas, não é? Pode consertar o avião? Que história é essa de avião? Um colecionador doou um avião militar antigo para o museu. Minha unidade ia prepará-lo. Acho que ele pode voar. Só precisa de uns reparos de gasolina. Eu tô com a chave. Bem aqui. Foi um prazer te conhecer, cara. Merda. Nick, querido, precisa arrumar Zombrex. Agora mesmo. Ou vai se transformar daqui a umas horas. Vou com seu amigo, pro avião. Olha, é no depósito de cargas, perto das docas, cara. É fácil de achar. Zombrex, onde vou encontrar isso? Ingleton, é a melhor opção. Tem um crematório lá. Os necrotérios têm Zombrex para emergências. Trancados os portões por causa do pessoal morto. Você vai ter que passar pelo esgoto. Encontre. Vai pro crematório. Vamos. Cara, preciso muito daqueles Zombrex.